grave tá bem forte, tá bem forte. O grave tá bem forte. É os mais falados, é os mais falados. Chegou roubando a cena, dominando um pedaço. É os mais falados. Vou mostrar, mano. Olha isso aqui, isso. Mano do céu, a placa do cara já tá acabando, de tanto pegar no chão, fi. Esquece, para-choque. Só salvei, rapaziada, tranquilão, suavinho, fi. Fi, já estamos aqui dentro da sava. E ó, estamos indo ali. Flavinho da Industrial Baixos chamou a gente pra gravar a sava. Já tem uma cara já, na verdade, já tem um tempão. E, mano, a gente nunca conseguiu fechar as agendas. Então hoje, que é feriado em BH, ele vai conseguir gravar aí o carro da gente. Eita, giroflex ali. Mas estamos indo ali num lugar que é mais distante um pouco aqui pra gente gravar o som tocando. Se você quer acompanhar, mano, não sai do vídeo, que até o final eu vou mostrar tudo pra vocês. Demorou? Vou mostrar os bastidores aí da gravação do Flavinho. Quem não é inscrito aqui no canal, mano, já se inscreve aí, deixa o likezão pra fortalecer. E bora que bora. O Flavinho já tá lá esperando nós no lugar. Vamos chegar, montar o som e botar pra tocar pra mostrar ele. Demorou? Então vem de ré, vem de ré, vem de ré, abra a mala e encosta aqui. Então vem de ré, vem de ré, vem de ré, abra a mala e encosta aqui, encosta aqui. Então vem de ré, vem de ré. O grave tá bem forte, tá bem forte. O grave tá bem forte, tá bem forte. Se ligar nessa parada, o grave tá bem forte, tá bem forte. O grave tá bem forte, tá bem forte. Se ligar nessa parada, o grave tá bem forte, tá bem forte, tá bem forte, tá bem forte. E tá tocando muito, tá bem forte, tá bem forte, tá bem forte, tá bem forte. Tá deixando o seu som muito. O grave tá bem forte, tá bem forte. O grave tá bem forte. Rapaziada, olha aqui, seu convite que eu gostei. Fala pessoal, tudo bom? Flávio Industrial Baixos. Galera, tem um tempo que nós estamos tentando gravar. E mano, o canal do cara tá crescendo de um jeito que vocês não têm ideia. Eu falei assim, mano, nós tentamos gravar na SUF, né, mano? Não rolou, infelizmente. Não rolou, acabou que eu vendi o carro e a gente não gravou. Falei assim, não, mas na Cross não pode passar, né, Flávio? E hoje tinha tudo pra não dar certo, Daniel. Começou a chover, pessoal. E hoje... olha o sol como é que tá. Do nada, acho que é Deus. É Deus que abençoou a gente aqui, viu, né? Porque a agenda não bate nunca, mano. E hoje, graças a Deus, deu certo aí. E eu vim mostrar pra vocês aí o som tocando pro Flavinho. E seguinte, eu quero o veredito no final, demorou? Galera, o som aqui do Daniel com a pegadinha forte demais, né? Se vocês querem ver alguns outros projetos também, além do Daniel que vai pro canal, entra no YouTube lá, Flávio Industrial Baixos. Tem muito projeto top, pessoal. Tem quase uns 400 vídeos lá, todos em 4K, beleza? E galera, o Daniel sai essa semana no canal lá. Quem gosta de som automotivo, mano, o canal desse cara aqui é o próprio. Corre lá. É Flávio Industrial Baixo ou Industrial Baixo? Flávio Industrial Baixo. Flávio Industrial Baixo. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo também. Já corre lá, inscreve, fortalece, porque o trampo dele é foda. Tem vídeo toda semana, o dia inteiro, né, mano? Todo dia tem vídeo? Todo dia tem vídeo, mano. É isso aí. Então corre lá, não dá mole não. Os policiais já estavam vindo ali, daqui a pouco nós tomamos outra multa aqui. Então vocês me ajudam aí, mano. Não tem base, não. Ô, Nel, você é um imã de polícia. Mano, não tem boca, não. Eu falo que eu sou azarado. Os caras não acreditam, mano. Só que nós estamos aqui passando umas 4 viaturas. Umas 4 viaturas. E tem base, né? Ainda bem que agora o som tava baixo. É, verdade, né, Nel? Mas eu vou botar o som pra tocar aqui. Inclusive, tem música nova do canal, mano. Eu vou botar ela pra tocar. E vocês me falam aí o que vocês acharam. Se vocês gostaram, mano, eu vou botar a música aqui pra download pra vocês, fechou? Então acompanha aí. Vamos lá, Flávio, vou colocar a música aqui. Deixa eu achar ela aqui, né?
Vamos ver aqui. Essa daí, ó. Vou voltar ela. Primeira vez que eu escutei ela no som. E compartilha, venha logo no seguir. Escreva e compartilha, venha logo no seguir. É os mais falados, é os mais falados. Chegou roubando a cena, dominando o pedaço. É os mais falados, é os mais falados. Chegou roubando a cena, dominando o pedaço. A Saveiro representa a bala onde toca. Som brabo de verdade, os comédia até endoida. A Saveiro é rebaixada e o grave é cruel. Os mais falados chegou e quem comanda é o Niel. Os mais falados chegou e quem comanda é o Niel. É o DJ Renato Frade, MC Douglas MG. Fechadão com os mais falados, fazendo tudo tremer. Fechadão com os mais falados, fazendo tudo tremer. É os mais falados, é os mais falados. Chegou roubando a cena, dominando o pedaço. É os mais falados, é os mais falados. Chegou roubando a cena, dominando o pedaço. Aê! Se inscreva no canal, compartilha, tamo junto, é os mais falados. Alô, Niel, o que é esse? Já sabe. Tá cruel, o grave tá cruel, fazendo tu balançar. O grave tá cruel, o grave tá cruel, o grave tá cruel, fazendo tu balançar. O grave tá cruel. DJ Thiago Extreme, altura ou sul. Pesadelo dos comédia, é o terror dos recalcados. Toca forte de verdade, é 100% esculacho. Quis me desafiar, vai Rapaziada, é levar... o seguinte, quero que vocês me falem aí o que vocês acharam da música. Música nova aí pra vocês. E se vocês gostarem, mano, eu vou postar ela aqui pra vocês baixar também, demorou? E aí, Flavinho, o que você achou do som, mano? Top demais, pegadinha forte, pessoal. Eu particularmente assim tenho agradado bastante aqui desse SB. O pessoal tem usado bastante aqui, Daniel. É, mano, tem voltado aí pro SB, porque antigamente só via SDS, né, mano? Só SDS, de vez em quando o Hammer. Agora sim, o SB tem dominado bastante e eu tenho gostado com bastante resultado. Todo mundo que passa aqui quer aparecer no vídeo, né, mano? Nossa senhora. Mas isso faz parte, Daniel. Faz parte. O improviso sim, pessoal. Com certeza. É igual eu também falo no meu canal, a gente comentou agora há pouco, né? É bom deixar, tipo assim, um conteúdo direto, às vezes... senão fica chato também, né, mano? E o improviso faz parte de ver que, tipo assim, é mais natural, né? Eu também prefiro. Voltando ao assunto do som, pessoal, pegadinha do Niel forte, tá bem alimentada aqui em relação à bateria, são 5, né, Niel? 5 baterias de 100. Pegadinha forte, porque tá faltando pro Niel agora é só mais voz. Que ele vai deixar no talento e vai fazer a parte 2 aqui. É aquela coisa, né, rapaziada, que a gente falou. Tá só com 2 405 e o ganho. Quer ver? Eu vou mostrar pra vocês aqui, pra vocês falarem que eu não tô de lero, ó. Vou mostrar pra vocês aqui o ganho das 405, mano. Olha aqui, ó, esse aqui é o alto-falante. Agora saída 3, ó. Menos 7, olha aí pra vocês verem. Tá no menos 7, Super Twitter tá no menos 25. Por quê? Porque eu tô protegendo ali o reparo, mano. O reparo não é original e ele tem uma vida útil bem menor do que o original, né? Então se a gente não segurar mesmo, ele vai tudo, né, Flavinho? Foi algo intencional, né, Miguel? Com certeza. Inteligente até, porque não faz sentido, né? Você pegar e tipo, você forçar pra queimar. Forçar pra queimar? Eu cansei de gastar dinheiro nesse som, mano. Deu por hoje. Agora, galera, ele tá com a montana dele ali. Nós vamos mostrar ela pra vocês. O que acontece? Já teve 3 e 4 lá, não já, Flavinho? Isso, teve 3 e 4 lá, mas não era uma pegadinha forte igual o som do Niel, pessoal. Ah, era, que tipo, isso. Era tipo assim, o som... Era mamute, seus falantes? Era um Oz 1200. Oz. Era um Oz 1200, 3 Oz 1200. Eu tocava no High Volt com uma 30 mil, mas o projeto, igual eu falei, não era um projeto muito voltado pra caixa. Eu não sabia que ele era High Volt, não. Era High Volt, eu usava na época lá 16 baterias de 45. Porém, pessoal, eu até comentei com o Niel aqui em off, né? Vai estar vindo um projeto aí na Montana, um projeto 2 e 4, um projetinho forte, e vai sair no canal do Niel aqui. Isso aí. Já posso dar um spoiler em relação a modos, vai ter bandinha 9.8, aquela a relíquia. Famosa, a relíquia. Tô vindo aí com uma T40 mil. Eu vim com a quantidade considerável de bateria que eu vou fazer umas copinhas aí, galera. Não, aí sim, copinha de 3 a estradinha da ostentação tá levando, né? Tá levando, é a estradinha do Tule, inclusive tem um vídeo da estradinha do Tule no canal. Saiu agora. Saiu, não esquece de fortalecer não só eu o vi canal lá. do Niel aqui, né? Já corre lá, rapaziada.
O conteúdo do cara é brabo. Vai lá pra vocês vão ver o que eu tô falando. Agora, a Montana do cara tá isso. Vocês veem aqui, ó. Eu não vou mostrar muito de perto, não, pra não mostrar muito a placa. Mas, ô, véi, vou mostrar? Mano, olha isso aqui, isso. Mano do céu, a placa do cara já tá acabando, de tanto pegar no chão, filho. Esquece, para-choque. Será que pega? Olha o escapamento. Você tá doido, aí roda baixa, hein? Montana é doido demais, rapaziada. Eu ainda quero montar uma. Na época a gente tava comprando a SUF. Eu procurei, mano, mas é difícil demais de achar, né? É tipo a SUF, é difícil de achar, mas eu acho que esse bobear até piora um pouco. Pô, é complicado de achar, tipo assim, conservada. Essa moto ali, pessoal, tipo assim, não tá 100% do meu agrado ainda, né? Mas tem novidades aí. Só acabou, né? Você comentou com você, tem um problema no motor, acaba com o tipo. Você comentou comigo. Nossa, aí assim, a parte estética e a parte do som, que é o que eu gosto, igual o Neo me agrada, eu não tive como mexer ainda. Mas a gente prioridades, né, mano? É isso aí, ó. Mas tá, aí tá nas 17? Tá nas 17, fixa? Tá nas 17 na fixa, eu peguei ela, né? Ela tava baixa já, sabe? Só que eu peguei, refiz a ponta de eixo dela, eu troquei todos os amortecedores, que se não tava do meu agrado, sabe? Sim. Eu gosto dos nossos bem afiados. Pegar o negócio e deixar do jeito da gente, né, Fábio? Rodinha também não tava que eu agradava, né? A rodinha tava 7, a rodinha tava 6, pneuzinho 165, 40, 17. Mas tem mais novidade aí, pessoal. Isso aí. Novidade. Acompanhe, rapaziada. Inscreve no meu canal, inscreve no Flávio Industrial Bastos, que vem pedrada aí, Montana, quando tiver com o som pocando, vocês vão ver ela aqui no canal, né não? Com certeza. Ô Flavinho, brigadão aí. Tamo junto, meu parceiro. Tamo Valeu, junto. Neo. Até o próximo vídeo, né não? Até o próximo. Vai ter mais em breve. Tô comentando com o Neo aqui, pessoal, vai fechar uma parceria bacana aí pra gerar muito. Mano, é isso aí. A gente tem que... A gente que tá começando, mano, tem que dar a mão aí, porque senão não vai não, né? Um ajudando o outro. É isso aí. Junto, Daniel. Falou. Com Deus, mano. Parceiro, com Deus.